Alguns dias aconteceu algo inusitado. Eu estava tentando bater o recorde, se eu não me engano, com o Liu Kang, que é uma categoria por personagem. Você tem que zerar o mais rápido possível com aquele personagem, né? Uma categoria que divide cada personagem e não o tempo geral. Nós estávamos tentando fazer bater o recorde com o Liu Kang e a gente conseguiu. Depois falei, vou tentar com o Sector. O Sector é muito difícil, mas as técnicas do Liu Kang também serviram no Sector. Foi bem interessante. Nós aprendemos e praticamente de primeira batemos o recorde mundial com o Sector. Dá uma olhada aí que foi bem legal. Não esquece de se inscrever. Aquele soquinho no chão, o Scorpion era mais fácil de acertar e não acerta. Então, eu com certeza eu tô fazendo errado, mas a RNG também não colaborou. Esse aqui é bem melhor. Acho que eu vou mudar a estratégia, eu vou fazer a estratégia anterior. Mas quais as principais dificuldades que você já encontrou aí? Pegar a máquina com soco, basicamente. De resto, assim, é a mesma coisa. É mais fácil que com o Liu Kang você acertar os socos, porque os socos dele são melhores, mas de resto. Pra você acertar. Olha que beleza. Essa foi bonita no Night Wolf. Da slide, que sorte. A impressão é só que o Sector é mais alto que os outros. O robô não buga as personagens femininas. Não, não buga, cara. É isso que é bom. Obrigado pela mensagem aí. Não buga nas personagens femininas. Você pode fazer o soco forte. Isso te acelera, entendeu? Sério, jogo? Péssimo, 77 não pode acontecer aqui não. Olha que beleza. É mais gostoso jogar com o Sector agora que eu sei essas técnicas. Bem mais, nem se compara. O soco dele é muito maior que o do Liu Kang. Mas isso porque eu aprendi a jogar de Liu Kang. Você vê como é que são as coisas? Né? Uma coisa é outra. Valeu, Marcelo. É ruim porque não estamos prontos para uma tecnologia tão avançada. É roubo com defeito de fábrica. Valeu, mano. Eu tentei uma vez com o Sector. Tipo, só testei. Falei, nossa, horrível, impossível. Ó, e agora tá bem melhor. Pelo amanhã. Nossa, tá muito bem. De horrível no Cabal. Nossa, Cabal, me deixa em paz. Perdi round aqui, provavelmente. Consegui. Cabal, filha da mãe, tá no. A gente tá 15 segundos na frente. Wesley, por seguir a gente na Buiá, seja bem-vindo. I really want to visit Brazil. Sorry, I don't know your language. No problem, my friend. Thanks for watching me. Soon I hope to play with your guys. Filha da mãe trolando de novo. Tudo aí, Scorpio, por favor, né? Yeah.
muito cedo. Fiquei com medo. Ai, droga, vai me dar um agarrão já já. Chegando montado em 5, cheguei em 4,40. Foi? Não, ele chegou em 4,40 também, por aí. Vamos lá. Vem, Motaro, vem. Não fica soltando magia, não. Vem, Motaro, pá de graça, mano. Tô na pré-escola, não. Buguei. Mentira da poxa, velho. Esse cavalo, Deus é mais, cara. Olha isso, cara. Seis e 24? O recorde é. Seis e 18. Primeira. Sacanagem, mano. Caramba, cara. Essa foi o recorde do recorde. Nunca tinha batido um recorde assim, mano. Foi teu recorde de bater recorde, né? É o recorde de bater recorde.